Gustavson Representações, link na descrição. E aí galerinha, beleza? Estamos aqui hoje com mais um vídeo aí do nosso canal, hoje um vídeo padrão FIFA aí, mais um vídeo top aí, padrão FIFA, tá? Tô na loja aqui do parceiro Nudson, tá? Olha aquele sonzinho lá que vocês curtiu. Aí hoje a gente vai testar o grave dele aí mais de perto, soltando o grave mesmo, sem pena, beleza? E hoje, né, o intuito desse vídeo aqui é testar o novo médio da Hard Power, beleza? 12 polegadas, que vai ficar no padrão FIFA, tá? Então aguardem aí, que eu vou estar testando o médiozinho Hard Power 12 polegadas 900 RMS, modelo novo aí pra vocês, beleza? Eu vou mostrar o médio aqui novamente, tem um vídeo desse médio aí já no canal, mas vou mostrar o médio aqui pra vocês e vamos testar ele, botar na caixa que vai ficar no padrão FIFA. Então tá aí, a gente tá evoluindo. Agora tem uma caixa de teste de 12 polegadas, tem uma caixa de média de 10 e tem uma caixa de média de 8, falta a caixinha de média de 6, tá? Então as três caixinhas a gente vai testar aqui, ó. A caixinha do média de 12, essa a gente vai batizar ela colocando Hard Power, beleza? Hard Powerzão de 12, tá? 900 RMS, modelo novo. Vou mostrar pra vocês aqui. Tem um vídeo no canal também, se quiser explicando mais do produto. Procura aí no canal aí que vai ter, beleza? Tamo junto, vamos que vamos. Então galera, você que não tem espaço na mala, ó, ideia top aí do brother lá, do Ivanucci. O somzinho interno tá no padrão, viu? Cadê? Deixa eu mostrar só o grave aí pra galera ver, ó. O grave vai ficar no padrão FIFA, viu? Ó. Ainda tem um medinho aqui, ó. Show de bola, não ocupou a mala, ficou interno, ficou em cima aqui, ainda móvel. Padrão FIFA, viu, velho? Top, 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 top. Gostei disso aqui, velho. O cara que não quer ocupar a mala, vai. A gente vai dar um volume aí e testar pra vocês. Lembrando também que tem um vídeo de novo, a galera falou do grave ali, mas tava top, acho que foi o meu microfone, viu? A gente vai testar de novo. E vamos fazer o teste do novo médio Hard Power. Ó, esse gravezinho tá invocado aqui, ó. No tampão, já viu? Ideia massa é você botar seu som interno, né? Então o médio é esse aqui, galera. A gente vai testar hoje nessa caixinha aqui. Médio Hard Power, tá? Carcaça branca aí, o HP 900, tá? E esse realmente ele vem aqui 8 ohms, padrão FIFA. Deixa eu virar de frente aqui, ó. Mudou a nomenclatura aqui na frente, tá vendo? Ficou bem top. Então é isso aí, vamos picar o pau, vamos botar ele na caixa, que eu não posso nem falar porque não vê o manual, tá? Especificações, Hard Power geralmente não manda, mas é um produto top, então é isso aí. Vamos picar o pau, vamos ver na íntegra ele funcionando aí. Então tá aí, galera, já tá na caixa, viu? Agora é só parafusar, jogar o fio e meter mão, viu? Vai ficar no padrão. Rapaz, quer dizer que vocês apertou a mente do meu parceiro Ivanucci, foi? A galera disse que o grave não rendeu, viu? O homem hoje tá com ódio, vai botar a grave aqui até queimar o grave dele. Vai testar. E quando minha moto canta, a bunda dela dá tremidão. Junto com o beat do DJ Ureia, ela vai maravilhar comigo. Só bololô dodododom, só bololô dodododom. Enquanto o turbidão tira de giro, a gaveta da nova vai no chão. Só bololô dodododom, só bololô. Ela viaja nos cria. Thiago mandando as mitas. Pela favela, sacando uma chuta. O bonde tá formado. Só caçando o bonde tá formado. Vai testar hoje até queimar as lâmpadas tudo da loja. Vamos dar com raiva.
E aí, galera, comenta aí embaixo, viu? O que, é que você achou desse grave aí agora, viu? Tamo junto, viu? Vamos seguir o teste lá da Hard Power. Pum! Isso aí, galera. A média tá padrão FIFA. A gente vai botar no X1200, viu? Vai ficar top aí. A 950, tá? Eu vou dar uma subida aqui. Aí. Deixei do jeitinho aí. Eu gosto de ouvir o médio, né? Sair mais daquela voz também. Então isso aí, agora vamos testar só o médio mesmo. Desliguei tudo. Ó, canal 1 desligado. Canal 3 desligado. Canal 4 desligado. O canal 2 on. Beleza? Agora só médio mesmo. Só médio agora, né? Toma! E aí? Viu? Bem, a primeira coisa a aprender é o seguinte. Essa é a primeira. Essa é a segunda. Percebeu? Esse é o acompanhamento mais simples de todos. É melhor o senhor tocar de novo e eu presto atenção como é que o senhor faz. Tá bem? Dá aqui. Mas com muita atenção, hein? Olha bem. Atenção. Vamos lá, meninos. Prontos? Outra vez. Vamos continuar tocando. Sim, papi. Você não gosta de música? Claro que eu gosto de música. Agora já chega. Não podem encontrar outra coisa para fazer mais escândalo? Sim. Isso aqui vai sair ainda mais escândalo. Tá no 1200zinho aqui, viu? Nem tá com... Rapaz, ignorante demais, tá aqui surdo, viu? Média cavalo, viu? Então, você gostou desse vídeo, comenta aí, se inscreve no canal, deixa o like, tá? E tamo junto. Pega esse vídeo, compartilha com os amigos aí. E é isso aí, galera. Tamo junto, muita força aí. Médiozão, nem é aprovado, é aprovadíssimo. Média ignorância demais, velho. Cavalão, tamo junto. Então é isso aí, se inscreve no canal, um abração, valeu. E fui!